Diga Interior. Oferecimento Abrão Tour, sua passagem sem burocracia. Reserve pelo WhatsApp. Tomóvel, o seu novo aplicativo de transporte urbano. Baixe no seu celular. Valorize Imóveis, venda, locação e administração. Imóvel só valoriza. E Vivende Moda masculina e feminina. Grandes marcas com preço justo. Olá, amigos do SBT, mais um programa Diga Interior, nosso muito bom dia. E a nossa convidada de hoje é a doutora Aline Lira, e o assunto que nós vamos abordar são as patologias bucais. O que acontece com a nossa boca, com a boca do brasileiro, e como tratar e como fazer isso em algumas doenças que são muito comuns e, por incrível que pareça, a gente vai descobrir que nem toda doença bucal, nem toda patologia bucal que você tem é decorrente da própria dentição, e sim de fatores e alheios a isso tudo, e é o que a gente vai saber. Vamos explorar aqui o conhecimento da doutora Aline no sentido da gente descobrir isso. Tudo bem, Aline? Tudo jóia, bom dia, prazer estar aqui, muito obrigada pelo convite. É uma satisfação recebê-la aqui no Diga Interior. Aline, você é ortodontista, é isso? Isso, venho de uma família de ortodontistas, meu pai e minha mãe também são. Então, estamos com uma clínica aqui já faz 40 anos esse ano. Que bacana. Agora, me diz uma coisa. Esses problemas que a gente vê falar muito, que a gente vai abordar, que é o bruxismo e a apneia do sono. O que a gente pode passar para o nosso amigo que está em casa nos assistindo, no sentido de prevenir? Da onde vem esse bruxismo, a apneia, quais as gravidades? Vamos começar pelo bruxismo, pode ser? Porque eu acho claro. Que é o mais comum. E o bruxismo também, né? O bruxismo e a apneia, eles são distúrbios do sono. E o bruxismo tem aumentado de uma forma considerável agora durante a pandemia, né? Porque o bruxismo é o hábito de apertar os dentes ou de apertar e ranger, que não necessariamente a pessoa range, ela pode só apertar, né? Então a pessoa fica em contração muscular a noite toda. E isso causa um prejuízo tanto à musculatura quanto à articulação temporomandibular. E como essa patologia está muito associada ao alto nível de estresse, né? Na pandemia agora é uma das coisas que mais tem aumentado a procura, né? Por conta de pacientes sofrendo desse mal e interferindo diretamente com a qualidade de vida. Quer dizer que o bruxismo é uma patologia que a sua origem está no distúrbio do sono, exato, é isso? Exato. E aí durante o dia o cidadão não percebe nada, a pessoa não... Existe o bruxismo diurno também. Ah, existe, tá? Diurno. Só que o que acontece? A placa intraoral que é usada para ajudar na questão do bruxismo, ela é usada apenas no período da noite. Porque a importância dela é como se fosse para confundir a mordida. Quando a gente perde a noção de onde você morde e a placa faz isso, a gente perde a nocicepção de oclusão, você não consegue apertar os dentes. Quer dizer que você não trata o bruxismo, que é um distúrbio do sono, com remédios. Você tem que tratar com uma placa ortodôntica, é isso? Exatamente. A medicação também é usada junto, mas o que acontece? Eu faço muito essa analogia, assim, o bruxismo é como se o paciente fosse fazer academia durante 8 horas. Vamos imaginar que você dorme durante 8 horas. Sim. Você fica em contração muscular dos músculos da face e pescoço durante toda a noite. Então imagina que você vai na academia malhar a perna e fica 8 horas malhando perna. No dia seguinte você não vai aguentar andar, você vai ter dor, a sua perna vai estar inchada. Então, assim, a medicação... E o que acontece com os dentes no dia seguinte de quem tem bruxismo? Quando você acorda, normalmente o paciente de bruxismo, muitas vezes ele não percebe ou dorme com alguém que também não escuta ele fazer o rangimento, né? A sensação ao acordar é como se tivesse tudo meio duro. Os dentes ficam com uma sensação como se fosse um inchaço. Você morde assim, tá uma coisa meio esquisita, as primeiras mordidas da manhã, tipo, pra tomar café da manhã e tal, é uma sensação meio estranha. E a mandíbula parece que você tem que, na hora que você vai escovar o dente, dar uma soltada, porque a musculatura ficou contraída, né? Sim. Então fica tudo muito rígido, né? E aí como é que a pessoa percebe? Pelos sintomas aí?
tem duas questões, assim, né? O sintoma, que é principalmente dor. Dor. Então, assim, a maioria... Dor de cabeça também. E quando tá no processo inicial, é dor de ouvido. Dor então, de ouvido. É. Então, quer dizer, acordou com dor de ouvido? Na verdade, vai acordar com dor de cabeça, mas o paciente começa a achar que tem alguma coisa errada, porque ele começa a ter uma dor de ouvido, porque a articulação, ela é aqui nessa região. Então, conforme o paciente aperta à noite, essa região fica sendo esmagada. Primeiro sintoma, numa fase mais inicial, é uma dor pontual na orelha. Então, o que o paciente normalmente faz? Vai no otorrino. Doutor, eu tô aqui, tô com dor de ouvido. Tá. O otorrino olha, vê que tá tudo bem e fala, ó, não é nada do ouvido. É, exatamente. Então, pode ser uma dor de ouvido, né, que o paciente acha que tá com dor de ouvido e, principalmente, dor de cabeça. Paciente, muitas vezes, que fala, ah, eu tenho enxaqueca, eu tenho isso, eu tenho aquilo, na maioria das vezes, pode ser que não seja, de fato, uma enxaqueca. Pode ser uma cefaleia tensional em função dessa contração muscular de longa duração. E aí vai no ortodontista, resolve de que forma, doutora? Então, qual que seria a gente tem que fazer? A gente tem algum aparelho? Esse daqui. Qual que seria? Ah, essa placa aí. Essa placa aqui é a placa do bruxismo. Porque como eu estava comentando, o bruxismo, ele não, a gente não trata a doença em si, porque ela não tem cura. A gente não consegue dar um remédio que vai fazer o paciente parar de ranger, por exemplo. Porque está muito associado a fatores externos, né? Então, o que a gente faz no bruxismo? A gente trata os sinais e os sintomas. O apertamento, ele é possível de ser feito porque eu e você, a gente tem a nossa noção da mordida. Quando você aperta, encaixa os dentes, você aperta. Se você fizer um teste agora, bobo, de jogar a sua mandíbula um pouquinho para o lado e tentar apertar, você já não vai conseguir com a mesma intensidade. Então, a placa, ela tem essa função. Ela é rígida, né, de um material chamado acrílico, ela é feita personalizada para cada paciente. O paciente vai fazer uso dela durante a noite. E é importante que ela seja lisa e polida aqui nessa região. Então, quando o paciente põe essa placa, ele fica sem noção de onde morder. E essa perca da noção faz com que ele diminua muito a intensidade do apertamento. E essa placa é desconfortável? O cara, o cidadão consegue dormir bem ou vai? A gente precisa de uma adaptação, né? Então, assim... Não é como dormir sem, né? Mas o que acontece? A maioria dos pacientes que tem dor de cabeça, eles se adaptam muito bem, porque a dor de cabeça que ele tem ao longo dos dias e às vezes de anos é tão incômoda que isso daqui não é nada, entendeu? Então, olha, pro bruxismo tem que usar a plaquinha, não é isso, doutora? Tem que usar a plaquinha. E nós vamos para um comercial e a gente volta depois com o assunto da apneia do sono. Combinado. Pode ser? Então vamos no comercial e a gente volta já. Pessoal, eu sou a Dona Tedesse e me contar uma grande novidade para vocês que acabou de chegar em Mirassol. É a Imunize, que chegou com todos os tipos de vacina para todas as idades. Além disso, ela vai atender a domicílio, empresas, escolas e até casa de repouso. E aí, tá esperando o quê? Venha se imunizar na Imunize! Móvel, o seu novo aplicativo de transporte urbano. Se você vai para o trabalho, para a faculdade ou para a noitada, vai de Tomóvel. Não importa onde você esteja, você pode utilizar o Tomóvel quando quiser. Baixe já Tomóvel, disponível na loja do seu celular. Se você está procurando um sofá que seja moderno, que tenha a cara da sua sala, você precisa conhecer a Performa Sofás. Sofás sob medida para o seu espaço e de extremo bom gosto. Performa Sofás. Imóveis são investimentos seguros que vão além do sonho da casa própria. Quem investe no imóvel tem a garantia de rentabilidade e valorização acima da inflação. Valorize imóveis. Fale com um de nossos corretores. Você motorista de aplicativo, agora você pode ser Tomóvel. Baixe o aplicativo Tomóvel Motorista e faça já o seu cadastro. É simples e fácil, aumente seus ganhos. Seja Tomóvel na sua cidade. Estamos de volta com a doutora Aline Lira e o assunto é patologias bucais. Mas antes de eu voltar com a doutora Aline, a gente vai para um recadinho. Eu quero te apresentar a minha agência de turismo, a agência que eu faço uso, que é a Abrantur. A Abrantur é uma agência especializada em pacotes de turismo e venda de passagens aéreas.
um destaque fantástico. Você compra a sua passagem aérea pelo WhatsApp, que é esse que está aparecendo aí na imagem. Você fica livre do 0800, do 0300, você fica livre daquela ligação demorada, daquele atendimento eletrônico que é horrível. Então, na Abrontur, você compra a sua passagem aérea com o melhor preço do Brasil e pela facilidade de tratar diretamente com o WhatsApp. E isso em qualquer horário. Se você precisar comprar uma passagem de última hora e quer fazer economia, eu recomendo. Ligue na Abrontur e compre a sua passagem aérea pelo WhatsApp. Abrontur, o melhor jeito de comprar passagem aérea no Brasil. Abrontur. Doutora Aline, superada essa questão do bruxismo, quer dizer, deu dor de cabeça, corre, né? Vai no ortodontista, não adianta tomar muitos remédios. E a questão da apneia, porque da apneia do sono, que também, pelo que eu entendi, é tratado com ortodontista, é uma doença perigosa que eu já ouvi dizer que leva até ao óbito. A pessoa pode morrer com essa apneia. Sim, é isso exatamente, mesmo? Explica pra gente aí, que eu tenho certeza que quem tá em casa tá louco pra saber isso. O outro distúrbio do sono, além do bruxismo, é a apneia, né? A apneia, o paciente pode ter só um ronco, por exemplo, né? Que isso ele sempre sabe, porque ou ele, ou a esposa, ou o marido sabe. E essa questão do ronco é complicado. É complicado. Então, se o paciente tem um ronco só apenas, sem episódios de apneia, o prognóstico é melhor para usar a placa intraoral. O que é a apneia? Muitas vezes, né? O paciente, as pessoas não sabem. A apneia é uma interrupção da respiração por alguns segundos ao longo da noite. Essa apneia pode acontecer uma vez, duas vezes, três vezes. Então, o que acontece? O sujeito fica sem respirar? Fica sem respirar. Então, por causas diversas, né? Que aqui não vem o caso, mas o paciente, porque o ronco, ele é uma diminuição da passagem do ar. Então, vamos imaginar que o paciente tem uma língua grande, uma macroglossia, e na hora que a gente deita, essa língua colada no fundo da garganta e o paciente tem mais dificuldade de respirar, porque o ar não passa. Quando tem um colabamento geral, por exemplo, por alguns segundos o paciente para de respirar. Então, o paciente para, fica aquele silêncio e, de repente, ele dá aquela voltada. Então, para quem dorme com alguém que tem esse hábito, né, de ronca, de repente fica muito em silêncio, depois levanta como se fosse num susto, isso é um episódio de apneia, né? Apneia e hipopneia. A apneia, um exame para diagnosticar isso é a polissonografia, que é um exame que você é colocado em vários eletrodos e você dorme numa noite, clínica, né? Exatamente. O que é difícil, porque já é difícil dormir fora de casa, ainda com todos esses sensores, né? Estranhar a cama, tudo. Exatamente. Aí o que acontece? A apneia, o pior problema dela é o paciente não dorme bem, porque ele tem micros despertares ao longo da noite. E isso faz com que o organismo dele fique absolutamente cansado e exausto. Então, a apneia, ela leva a doenças cardiovasculares, ela leva a alta de triglicéridos, colesterol... Agora, deixa eu fazer uma pergunta. A apneia leva a isso tudo, mas e o que traz a apneia? Seria o dia a dia do cidadão complicado, difícil? Não, ao contrário do bruxismo, né? O bruxismo tem mais essa questão que é associada ao estresse, ao nervoso e tudo mais. A apneia, geralmente, ela tem uma causa física, que é a obstrução das vias aéreas. Ah, sim. Então, o bruxismo está relacionado ao estresse, ao emocional. Isso. Quer dizer que na pandemia que a gente vive, aumentou os casos. Muito, bastante. Agora, já a apneia já é uma causa física. É a interrupção da respiração, é um bloqueio. Então pode ser que o cara tenha um desvio de septo. E não tem remédio para isso? Remédio não, precisa tirar a obstrução. Aí entra o ortodontista também. Tem dois tipos de tratamento para apneia. Quando é uma apneia grave, o paciente já tem que ir direto para CPAP, que é aquela maquininha. Ah, sei. Que usa. Que é um aparelho que o cara... É como se fosse uma bombinha de oxigênio, de ar comprimido, que o paciente coloca, pode ser só sobre o nariz, só sobre a boca, ou as duas coisas, como se fosse um aparelho de inalação. E não é um aparelho barato esse. Não, esse aparelho custa por volta de uns 3.500 reais, 3.000. Normalmente as empresas alugam 30 dias para você ver se você se acostuma. Aí depois, pra depois você efetua a compra. Então essa maquininha ela joga. Como é que chama mesmo? CPAP. CPAP. Isso. E quem faz essa indicação é o médico, né? Sim. O neurologista, o pneumologista, o paciente, médicos que cuidam dessa parte de distúrbio de sono da apneia. Não é o dentista. Quando o paciente tem uma apneia leve a moderada, o aparelho intraoral é benéfico.
entendeu? Ah, tá. E que deve ser bem mais em conta, né? É mais em conta, né? Também exige uma adaptação do paciente. Mas assim, a gente não costuma tratar pacientes com apneia grave, porque eu não vou conseguir tirar ele desse quadro por ser muito severo. Ele precisa ir direto para o CPAP. Entendeu? Mas o paciente mesmo... E qual seria o aparelho, doutor? Esse daqui, ó. Mostra pra gente. Então, como que funciona, né, esse aparelho, tá? Ele é uma placa que fica na arcada de cima e uma placa que fica na arcada de baixo. E na hora da confecção desse aparelho, a gente faz um registro de mordida onde o paciente fica com o queixinho pra frente, pra aumentar as vias aéreas, entendeu? Porque quando você joga a mandíbula, o queixo pra frente, você aumenta a via aérea lá na região posterior. E não compromete a mordida dele depois disso? Não, tem que ser feito de uma forma bem adequada. Tem vários modelos, a gente tem que fazer... É porque você tá mudando a mordida. Exatamente. E a questão é, existe um limite muito tênue entre a apneia poder causar distúrbios na ATM pelo paciente ficar nessa posição. Do queixo mais para frente. Do queixo mais para frente. Então tem que ser feita uma graduação bem leve, onde você vai trazendo esse paciente aos poucos para frente. A gente usa geralmente um aplicativo para medir a altura do ronco, para saber se está dando certo. E aí a gente vai avançando esse aparelho, fazendo esse acompanhamento. Esse aplicativo é da casa, da casa dele mesmo. Isso, tem um aplicativo, tem vários, mas tem esse que chama SnorLab, que ele baixa. É um aplicativo como se fosse um microfone. Ele liga durante a noite e aí ele vai escutando os roncos. Então a gente normalmente faz o paciente fazer isso alguns dias para a gente ver a intensidade do ronco. E aí a gente vai graduando a placa, trazendo o queixo para frente, à medida que isso vai também automaticamente diminuindo. E aí a gente consegue escutar. E a eficácia? É boa? É muito boa. Ronco é uma coisa que a gente resolve praticamente sempre, né? Quando não tem apneia envolvida, porque é uma obstrução de via aérea menor normalmente, né? Então resolve bastante. E em casos de apneia, a gente também resolve, digamos, cerca de 70%, mas o que já muda absolutamente... A qualidade de vida, o dia a dia, o triglicérides, o colesterol, a pressão alta. Deixa eu colocar a doutora numa situação meio complicada. A gente, eu gosto de ficar vendo essas coisas de Facebook e tudo. E tem uns aparelhinhos que estão sendo vendidos que diz que é pro ronco, que encaixa assim no nariz, parece um piercing. Sim. Resolve aquilo ou é enganação? Na verdade... Sei se você que está em casa já ouviu esse aparelho que eu estou dizendo. É um piercing, né? Ele é como se fosse um CPAP, um mini CPAP. Sabe aquela máquina? Mas coloca assim, fica parecendo um endinho. Assim. Tem dois, na verdade. Tem um que é como se fosse só para abrir a asa do nariz. Eu não sei se você está falando. Teoricamente, quando o paciente tem uma obstrução ali, pode ajudar, mas ajuda pouco, porque teoricamente... Que aí seria para o ronco só, Seria, né? Para o ronco, exatamente. Esse que você está falando do nariz, ele injeta... Tem um, né? Não sei se é esse que você está comentando. Uma argolinha, assim, parece como um piercing. Esse não tem diferença nenhuma, na verdade. Não muda nada. Não. Tem um outro que está sendo feito, que é um mini CPAP. Você coloca no nariz e injeta ar como se fosse a máscara. Não tem nada a ver com isso que eu estou dizendo aí. Não, eu digo porque eu comprei isso aí. Funcionou? Não, por isso que eu perguntei. Eu acho que eu não fiz uma boa aquisição. Uma boa aquisição, exatamente. Doutora, a gente vai para um breve intervalo e a gente volta já. Por isso que é bom, né? Não vai comprando assim. Consulte o ortodontista antes, não faça como eu fiz. A gente volta já. Olá, pessoal. Sou a Dona Tedesco e me contar uma grande novidade para vocês que acabou de chegar em Mirassol. É a Imunize que chegou com todos os tipos de vacina para todas as idades. Além disso, ela vai atender a domicílio, empresas, escolas e até casa de repouso. E aí, tá esperando o quê? Venha se imunizar na Imunize. Móvel, o seu novo aplicativo de transporte urbano. Se você vai para o trabalho, para a faculdade ou para a noitada, vai de Tomóvel. Não importa onde você esteja, você pode utilizar o Tomóvel quando quiser. Baixe já Tomóvel, disponível na loja do seu celular. Se você está procurando um sofá que seja moderno, que tenha a cara da sua sala, você precisa conhecer a Performa Sofás. Sofás sob medida para o seu espaço e de extremo bom gosto. Performa Sofás.
Imóveis são investimentos seguros que vão além do sonho da casa própria. Quem investe no imóvel tem a garantia de rentabilidade e valorização acima da inflação. Valorize imóveis. Fale com um de nossos corretores. Você motorista de aplicativo, agora você pode ser Tomóvel. Baixe o aplicativo Tomóvel Motorista e faça já o seu cadastro. É simples e fácil. Aumente seus ganhos. Seja Tomóvel na sua cidade. Estamos de volta e eu tenho um recado do Tomóvel para você. Eu quero falar um pouquinho do Tomóvel. O que é o Tomóvel? É um novo aplicativo de transporte urbano. O Tomóvel você baixa no celular, chama o carro e com uma vantagem, você economiza. Economize nas corridas, se locomova pelo Tomóvel e gaste menos dinheiro, faça economia. E você, que é motorista de aplicativo e quer um novo aplicativo, um aplicativo que tenha a menor taxa do mercado, você motorista deve se cadastrar no Tomóvel. E para tanto, basta você baixar o Tomóvel Motorista e fazer ali todo o seu cadastro. Atenção, motoristas de aplicativo de Araçatuba, São José do Rio Preto e Presidente Prudente. O Tomóvel está aberto o cadastro nestas três cidades do interior de São Paulo. Tomóvel, o seu novo aplicativo de transporte urbano do interior de São Paulo. Doutora, superada a questão do sono aí, né? Já esclarecemos bastante coisa. Que bom. Até mais do que o combinado. É, sobre a dicção da, na infância, uhum. O que, que a doutora poderia... qual a importância da ortodontia? Porque eu tenho certeza que muitos pais estão nos assistindo. E todo pai fica preocupado com que seu filho tenha ali uma formação dos dentes, uma dentição bacana. O que, que é ortodontia? O que, que poderia ser passado assim de um alerta? Uhum. Bom, diga aí, doutora, sobre isso, por favor. O mais importante em relação à ortodontia na infância é em relação ao tratamento precoce. Por quê? Muita gente acredita que não precisa visitar o ortodontista enquanto não tem todos os dentes permanentes. Então, Precoce seria em que idade? 7 anos. Então, assim, sinal é, começou a trocar os dentes permanentes, ou seja, caiu normalmente os dentes de baixo, que caem primeiro, nasceu os dentes permanentes, precisa levar para uma avaliação ortodôntica, tá? Por quê? Nessa fase, a gente não está preocupada em posicionamento de dente, colocar bracto para alinhar, nada disso. Nessa fase que a criança está crescendo, é preciso verificar se as questões ósseas estão corretas. Porque às vezes, em função da mistura, né, do pai, da informação genética do pai com a mãe, a gente tem problemas de osso. Então esse osso pode estar muito para trás, esse osso pode estar muito para frente, né, que são os problemas sagitais que a gente fala, ou pode ser também um problema de espaço, no sentido transversal. E toda essa manipulação esquelética, a gente consegue fazer enquanto a criança está crescendo. Porque a gente aproveita o crescimento dela e vai manipulando. Então, se esse osso está muito para trás, a gente faz um tratamento para trazer ele para frente. Com aparelhos? Com aparelhos. Com aparelhos introrais. Esses assuntos que nós estamos abordando aqui, é claro que não são de agora, mas o pessoal de mais antigo... Não tiveram essas informações, né? De jeito nenhum. Não, era tratamento... É que hoje a gente batalha muito num tratamento precoce, né? Prevenção. Durante muitos anos, tanto a odontologia quanto a medicina, ela era um tratamento de ação. Abriu ali, viu aquele problema, resolve. Não existia essa conduta preventiva que hoje tem, né? E a informação, né? Sim, que hoje sabe-se que se você prevenir, você vai gastar muito menos... tempo, emocional, dinheiro, né? E conseguir ter uma qualidade de vida muito melhor. Eu tenho um amigo que ele diz assim, quem tem a informação tem o poder. É isso aí. Né? Então o poder está na informação. E você que está tendo o privilégio de assistir o Diga Interior, está recebendo hoje informações importantíssimas, tenho certeza. Também. E como é que se demonstra isso? Tem algum aparelho para mostrar aqui, por exemplo, da criança? Esse é um aparelho que ele é um aparelho usado na dentição mista, quando a criança está crescendo. Esse é o céu da boca.
Enquanto o paciente está crescendo, o que que acontece? Tá? Ele tem esse osso aberto no meio. Então, a gente consegue fazer uma manipulação usando um aparelho como esse aqui, por exemplo, que ele é um aparelho colado no céu da boca, que vai abrir esse céu da boca. É como se a gente... E a criança suporta isso? Super! Porque esse osso não está unido. Tem uns molequinhos que é difícil. Nunca precisamos tirar nenhum aparelho desse por incômodo. Eles suportam então, mais que os adultos. Ah, então, olha que bacana. Tá certo. Ô, doutor, agora falando de adulto, vou pegar um gancho. E para o adulto que não teve todo esse cuidado, a ortodontia desenvolveu alguma coisa assim que na estética para deixar os dentes mais bonitos? É, hoje existe um apelo enorme, né, para pessoas com vontade de tratar o dente, pessoas que jamais colocariam brackets, por exemplo, né, que são aquelas pecinhas coladas, mas que querem tratar por conta, enfim, a gente está numa época de mídia social muito grande. Era do céu. Todo mundo quer ficar mais bonitinho. Todo mundo quer ficar mais bonito, né? Então, existem os alinhadores ortodônticos, que são essas placas aqui, ó. Transparentes, tá? Ó. Chama alinhadores. Alinhadores ortodônticos. Então, eles são aparelhos que vão substituir os brackets, né? Então, eles são bem estéticos, que o paciente tem que usar o dia todo e ele tira para comer e fazer a higienização. Então, como que ele funciona? O paciente recebe uma sequência... E ele usa isso aí durante o dia? Sim. O ideal normal, é de 20 a 22 horas por dia. Tirando... De utilização? De utilização. E faz o que, assim? Qual que é o efeito que dá na boca? A movimentação dentária para onde eu programar no computador. Isso é feito digitalmente. Mas, veja bem, eu vou encaixar isso no dia a dia. Isso vai me incomodar? Incomoda... A sensibilidade dolorosa existe, mas ela é bem baixa, porque a gente faz uma movimentação mais lenta. O maior incômodo dela é acostumar um pouquinho com a fala, mas não é nada impossível. E é perceptível? Quem olhar para mim vai ver que eu estou usando esse alinhador? Não, vai perceber os seus dentes mais brilhantes, mas não vai saber dizer o que que é. A doutora está usando? Eu não. É que está com os dentes muito brilhantes. Obrigada. Tá certo, né? Eu já usei. É muito legal. Ô, doutora, e é acessível? É um custo alto? Assim? É, tá ficando cada vez mais acessível, né? E é novo? É novo? Não, menino. Essa tecnologia foi desenvolvida por uma empresa americana há praticamente mais de 20 anos atrás. E no Brasil? No Brasil, agora, porque essa empresa americana perdeu a patente tem uns 10 anos, mais ou menos. Ah, então, sim. Tem várias empresas internacionais e também no Brasil sendo fundadas. Agora... Nós aqui temos a nossa própria fábrica, a gente faz o nosso próprio alinhador. Ah, então, legal. Lá dentro do consultório, a gente trabalha com o scanner intraoral, que é uma tecnologia que substitui aquela massa horrível que vai dentro da boca. Então, ele é uma ponteira que digitaliza a arcada. A gente joga para o computador, faz todo o planejamento da movimentação. Então, está acessível, não está tão difícil ficar aí com os dentes mais bonitos. É isso. Doutora, aí. Olha, infelizmente, o nosso programa chegou ao final. Eu tenho um presente aqui. Opa! Do nosso patrocinador, tá? Obrigada. Que é do Tomóvel. E a gente encerra o Diga Interior desejando a você que está em casa uma boa semana, um ótimo sábado. Obrigado, doutora, foi uma obrigada satisfação. Obrigada a você. Muito obrigada pelo convite. Um ótimo sábado para todo mundo. Tá certo, gente. Um grande abraço. Uma boa semana. Diga Interior, oferecimento. Abrão Tour, sua passagem sem burocracia. Reserve pelo WhatsApp. Tomóvel, o seu novo aplicativo de transporte urbano. Baixe no seu celular. Valorize Imóveis, venda, locação e administração. Imóvel só valoriza. E Vivende Moda Masculina e Feminina. Grandes marcas com preço justo.